Olá pessoal, sejam bem-vindos ao tutorial de como se realizar a criação de um RPC, né, que significa Realistic Photo Content, que é uma imagem realística de uma pessoa ou de algum elemento que fica que seja em 2D, né, que fica estático em sua cena, que pode ser tanto usado para criações de perspectivas ou animações, ou até mesmo renderizações utilizando renderizadores, né? Aqui no nosso programa no SketchUp, né? Então, primeiro de tudo, temos uma pequena cena aqui pré-configurada. Então, eu vou criar aqui uma moldura utilizando a ferramenta Line com 1,80 de altura. Vamos colocar aqui uns 80 centímetros de largura, só para fazer uma moldura avantajada aqui, né? Bom, temos essa moldura aqui. Eu dei um reverse face nela aqui, né, para o caso de você estar utilizando um renderizador aí. Então agora vamos em File, Import. Bom, no meu caso eu já tenho algumas imagens de RPCs que você pode encontrar pela internet, né, procurando tanto pelo termo RPC quanto por People, né? Você escreve assim, né? People 2D. Você consegue encontrar, e de preferência que seja no formato PNG sem o fundo. Geralmente quando você pega essas imagens do RPC com esse formato PNG, elas já estão sem o fundo. Então, esse é um pré-requisito para podermos utilizar ela nesse tutorial, né? Então, vamos pegar uma qualquer aqui, pode ser dessa moça aqui. Vamos colocar Use as Texture, clicamos em Abrir. Vamos agora mapear a nossa imagem. Vamos colocar aqui um pouco abaixo, uns 65, uns 70, né? Ok, então você já vai ver que a transparência já dá o efeito desejado, né? Agora temos que ajustar o tamanho de nossa moldura. Então, selecionar as linhas necessárias com a ferramenta Move. Vamos colocar essas linhas da moldura na posição desejada para que não apareça repetição, né, da nossa textura. Ok, assim está bom. Agora damos um clique duplo sobre a face, apertamos G, vai na janela do Create Component, né, ou então você vem aqui em Edit, Make Component. Então você pode dar um nome qualquer, eu vou deixar desse jeito mesmo. A opção principal que temos que ter em mente aqui é o Always Face Camera. E automaticamente deixamos o Shadows Face Sun, mas nesse caso não vamos precisar de utilizar o Sol, porque como estamos utilizando uma moldura, a sombra dela irá ficar quadrada. Então, se você for utilizar a sombra no seu SketchUp, ela não funciona se você for criar imagens de SketchUp puro. Se você for renderizar a imagem, aí já dá para usar um mapa de transparência, né, para criar a sombra, e já pode ser utilizada o sol, né, no, na renderização. Mas podemos deixar as duas marcadas. Vamos em Create, ela automaticamente deixa o meu RPC sempre virado para a direção de minha câmera. Outro passo agora essencial, vamos clicar duas vezes sobre o nosso componente. Vamos dar um Ctrl A, selecionar tudo. Agora um Ctrl mais Shift, segurado as duas teclas junto para ficar a opção do menos habilitada, né, com a ferramenta de seleção, que é essa aqui. E damos um clique na face. Tendo isso, a face desselecionada e todas as linhas selecionadas, clicamos com o botão direito em uma das linhas e vamos em Hide. Então, temos agora nosso RPC sempre virado para a câmera. Então aí é só você criar as animações, né, do jeito que está aqui, por exemplo. Aqui, se eu clicar no CN1, por exemplo, ela retorna nesse ponto. CN2 vem para cá. CN3. Então ela sempre está virada para a câmera. O que que eu falei do sol é o seguinte: se eu ativar o sol, vai ficar quadrado porque ela é baseada em uma moldura, em uma face, né, que é uma imagem que está mapeada em uma face. Então ele cria esse efeito porque no SketchUp ele não trabalha com transparência de imagens, né? Se você for utilizar, por exemplo,
o V-Ray, aí já fica bem mais tranquilo. Você pode, por exemplo, vir aqui no, acho que é esse Suite 3 aqui, se eu não me engano. Suite 3, onde essas partes estão brancas, você pode utilizar um mapa de transparência, né? No caso aqui, eu vou abrir essa imagem aqui no Photoshop, que eu já tenho ela aberta. Então vocês veem que ela está sem fundo, né? Porque ela já estava desse jeito quando eu peguei ela da internet. Então eu não precisei retirar o fundo dela. E é o mais ideal, né? Para que você não tenha que ter o trabalho de remover o fundo aí. Então você tendo essa imagem aberta, eu vou dar aqui um Ctrl L, né, que é o Levels, ou vou lá em Image Adjustment, aqui onde está o Levels, Levels aqui. Aqui na parte de Output Levels, vou pegar a parte do branco, nessa seta branca, e empurrar toda para o preto. Então eu vou ter essa sombra da imagem. Tendo isso, salvo ela, né, posso salvar como JPEG, não tem problema de ter o fundo, no caso da sombra, né, que não vai me dar problema nenhum, então posso salvar como JPEG. Então lembrando que acontece com JPEG, ela cria um, ela não tem transparência, mas no caso desse mapa de transparência não precisamos nos preocupar com isso, apenas no mapa de difusão, que seria o caso desse do mapa atual, né, que é o que a gente aplicou inicialmente, que isso ele sim precisa ter uma transparência. Então vamos aqui dar um OK. Então agora volto no SketchUp. Então eu venho aqui no meu mapeamento Transparency, coloco Bitmap, clico no M novamente. Agora eu procuro meu mapa de transparência, né? Ou mapa de opacidade também podemos chamar, né? Que é esse aqui. Demos um update, é isso que está aparecendo. Agora, se eu der um update preview, vocês vão ver que nas áreas onde é branco vai estar transparente. Então, se eu, por exemplo, renderizar essa cena com V-Ray, deixa eu colocar uma configuração melhor aqui. Vocês já veem que ela já dá tanto a transparência quanto a sombra no formato do RPC. Vou esperar um pouco terminar o render aqui. Bom, então ela já dá tanto a transparência, né, quanto a sombra nossa no formato exato do RPC. O que que acontece se eu tirar esse meu mapa de transparência lá? Se eu retirar ele, deixar em none aqui do jeito que estava, né, como padrão, e renderizar, além da sombra quadrada, não vai ter aquele meu recorte da imagem do RPC. Então, no renderizador, essa questão do mapa de opacidade e de transparência, né, é mais essencial ainda que no SketchUp puro, por conta dessa transparência que não temos automaticamente como no SketchUp, né? Então temos esse resultado aí sem o mapa de transparência. Agora no SketchUp puro temos esse resultado. Não é para conseguirmos a sombra no formato da pessoa, o que que teríamos que fazer? Teríamos que modelar essa face nossa, que está retangular, como vocês veem selecionada aí, teria que modelar toda no formato da pessoa. Então, seria muito trabalhoso. Então, eu não recomendo utilizar o Sol nessas situações de animações para o SketchUp, né? Se for necessário, use um renderizador, né? Porque aí você vai conseguir um resultado melhor, né? Vai ter esse mesmo resultado da câmera do RPC. Virado para a câmera, e terá também essa questão da sombra, no formato realístico, né? Então é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado. Até a próxima.